Brother. Disfarça, né? Ele é um vapor, então você acha que é nicotina, ele tem um aroma de cigarro. Amanhã você vem, Fábio? Eu digo que se já é durante a semana, hein? Você vem, dá um alô, daí eu venho. Ainda passou do lado lá, tonto? Que hora que você vem? Amanhã, inclusive, eu com o DJ, né? Porque até agora é impossível não carregar aquelas baterias lá, vou jogar tudo fora. Não, se tiver aqueles que eu falei pro senhor lá, vamos jogar tudo fora, eu liga pro senhor. Ah, joga tudo no lixo. Quer que vocês dão vinho? Vinho, agora eu faço isso. Vamos trabalhador. Tem que fazer alguma coisa. É que eu falo pra tipo, quando eu vou pescar, eu falo, como é que faz? Vocês querem comer peixe? Eu tenho que trabalhar lá no rio, pegar o peixe, dá mão de obra. Tem um viadinho no meio, ó. Tá indo atrás do ultra leve? Já tá longe. É, mas eu vou pro outro lado do rio. Chama lá, ó. Chama lá. Cananeia. Aí você atravessa a Cananeia. Deixa eu mostrar um pouco aí a imagem. A imagem que o Marcelo tem ali, ó. Você já foi lá na Praia do Cardoso? Eu já fui lá. Já foi lá? 40 mil. Da família. Cara, fiquei uma semana lá. Chique lá, né, Zé? Você sai na praia assim, meu Deus, que ninguém, rapaz. Pra falar do. Olha o mosquitinho vem lá no Piauí. Mosquitinho vem no Piauí. Legal, hein? Vamos ver o voo pela câmera. Tá vindo um carro aí. Eu vi o jipinho. Esse é bonito. Aí, Fábio.
A ver, adoro os mais velhos aqui. Não, você sabe que é manobra aqui? É manobra pro lado, tem que ver. Você faz o bichão faz assim, vai lá. Tira o motor, velho. Já levou pro outro lado, eu tô falando. Panceta é aquele coisa, né? Panceta. Ele é chegado com a panceta. Sai do sai de pelado, tá saindo. É, Fábio, vira tanto que não sabe nem de pelado. Entendeu? Você, Fábio? Aonde foi tanto, muito tanto subiu. Mandaria pra cá? Tá vendo? Pegando ali, tá pegando ali, tá perto do céu. Tá sem roda, tá sem cuidado, filha, né, Fábio?